dançar, isso aqui é... Agora, né? Chegamos na Oi-Make. Ali. Mas dos privilégios que a gente tem de morar no Rio, é isso. Pezinha do nada. Aquela maravilha. Calma, que eu ainda tô me recuperando. Minha voz ainda não voltou. Tô sem voz desde ontem. Desde ontem, eu acho. Mas, vocês viram a última história do Luiz, né? Preciso falar com vocês um negocinho aqui rapidinho. Se não for pra ir, não ficar de biquíni na piscina, eu nem vou, Luiz. Já sabe, já me conhece, né? Sim, gente, verão em make dia 19, com Felipe Amorim, Natanzinho. Vocês têm uma noção? Pupari absurda, open bar. Não. Vocês estão entendendo, não. E, obviamente, eu também vou convidar uma pessoa. Vou falar pro meu amigo Gui Araújo tirar o shortinho lá da gaveta dele em São Paulo e vir se divertir comigo no Rio de Janeiro, tá? Então, Gui... Tá sendo convidado, pode trazer uns amigos também, que a gente gasta. E antes da gente começar a fofocar, vocês já estão querendo saber quem pegou quem na viagem, lá na caixinha. E eu sou fofoqueira, vocês sabem disso. Chegou minha alimentação. Eu esqueci de mostrar pra vocês e agora eu vou mostrar. Não sei o que eu vou comer ainda, não tenho dúvida. Cara, aí tem muita comida gostosa, ó. Filé de frango, estrogonofe de frango com arroz integral. Isca de frango com macarrão, isso daqui me pegou muito, deixa eu comer esse. Eu tenho que treinar, vou comer um carbo. Lasanha de berinjela boense. Gente, vocês estão entendendo não. 3 meses no freezer. E aí eu vou comer agora. Aquele lá me pegou, comendo. Gente, vocês estão entendendo tanto, tá gostosa não. Vou comer, tá quentinha. Delícia. Vou comer, tenho uma reunião e aí venho aqui contar a fofoca pra vocês, tá? Aguardem. Aguardem. Como é que é? Verão e make, pool party, Felipe Amorim, Natan. Obrigado pelo convite, Bifão. Queria avisar o Amaral também, meu amigo, que mesmo que não convidasse, estaria lá, viu, nessa. Posso convidar alguém também, né? Fiquei sabendo que eu posso chamar alguém, quero chamar minha parceira. Ai, que delícia o verão, a gente mostra o zin, a gente brinca no chão, ai, que delícia o verão, a gente mostra o zin, a gente brinca no chão. Isso é chutando o pilé. Como dizia minha avó, os dedos já tá até entoado. Hoje resolvi acabar com outra parte do armário. Aí tô mexendo nessas partes aqui, que normalmente eu uso essas coisas tudo pro Natal. Não que eu não use no dia a dia, às vezes. Mas aí pra enfeitar a mesa, eu faço mini manjás, mini pudinzinhos. Faço bolo em forma de flor. Então essas coisas aqui são um monte de coisinha que eu acabo usando pro Natal. Aí já tô lavando tudo. Aí já coloquei batedeira, a gente usa no dia a dia. Acabou, a gente passa um paninho, pá, guarda. Às vezes você tá fazendo uma coisa com visita em casa, você não vai ficar faxinando, né? Aí já tô dando uma geral na minha batedeira. Aí olha isso, ó, essas buchinhas aqui são ótimas. Coloquei uma gotinha de detergente, ó. Aí lava, limpa todos os buraquinhos, olha isso. Ó,
Olha a diferença. E olha que eu tenho essa batedeira há anos. Aí fazendo faxinão, porque daqui a pouco ela vai trabalhar muito. Essa parte da batedeira também, sempre lavo. Pego uma só, pega essa buchinha aqui e esfrego. Mas às vezes vai amarelando, né? Sabe o que eu coloquei? Um pouquinho de água quente, detergente de coco e Vanish. Aí fica clarinho de novo, bem limpinho, né? Porque trem cardido não é comigo. Então bora que hoje... Só falta essa parte, gente, agora. O resto eu já limpei tudo. Mas tem que lavar todas essas louças. Vou lavar tudo, aí troco de lugar, vejo se de repente tem alguma coisinha que não me apetece mais. Mas vamos que vamos. As portas, já limpei tudo por fora. Tudo. Então já ajuda muito. E tirando uns trem, colocando uns trem no lugar. Então bora acabar de faxinar a batedeira. Eu tô achando que eu não vou deixar nem ela dentro do armário esse mês, porque eu deixo numa parte alta, tem que ficar pegando escada. Então, acho que eu vou botar ela pra um lugar práticozinho, depois a gente guarda o trem lá pra cima de novo, né? Prontinho, mais um armário limpo. E o que? Vazio. Porque não vou colocar mais um nada aqui dentro. Consegui esvaziar ele também. Óbvio. Coloquei um pouquinho de cheirinho de laranja. Na verdade, esse armário, como ele abre assim, ó, ele não era daqui. Só que eu ia desfazer dele. Só que a minha nora não deixou, minhas galinhas. Minha irmã, minha filha, foto da família. Só que daí o que aconteceu? Tinha a pessoa descida escada, né? Pra mim não desfazer dele, a minha nora me deu a ideia de colocá-lo ali. Porque, na verdade, esse meu, ele tinha que ser acoplado aqui nessa pia. E aquele viria aqui. Tá vendo que tá tudo em ordem, né? Mas aí pra não desfazer dele, só que ele é ruim, gente, porque eu tenho que subir na escada. Então, o que eu fiz? Coloquei a batedeira ali, porque eu vou usar muito. Bora comer um pouquinho, né? Fiz macarronada pra mim. O marido, arroz, feijão e banana milanesa. Comer, porque ainda tem muito serviço. Acabar de guardar uma louça do almoço pra deixar a pia limpa e organizada de novo pra começar outra remessa de louça. Bora! Que cheiro bom, cheiro. Lava tudo. Olha, eu vou contar um trem pra vocês, viu? Tem muita mulher, graças a Deus, que não precisa fazer serviço doméstico, porque trabalha fora, às vezes tem empregada. Coitada daquela que trabalha fora e tem que fazer o serviço de casa ainda. Ó, limpei tudo. Tudo limpinho, agora eu vou o quê? Pôr um cheirinho de laranja, né? O meu armário fica bem cheirosinho por dentro. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês, gente. Se você nunca limpou, porque graças a Deus você sempre conseguiu trabalhar fora desde nova, gente, dá valor a quem cuida da casa de vocês, limpa a casa de vocês. Porque não é fácil, não. Se você tem sua casa limpinha porque você paga alguém, dê valor. Mesmo pagando, gente. Porque olha, é um servicinho de Deus, viu? Então agora eu vou pôr o quê? Não amarela não, tá? Vou passar agora e passo em tudo. Passo em todas as partezinhas. Pra ficar um cheirinho de laranja bem gostoso por dentro. Pronto, essa parte já tá limpinha. Um cheirinho de laranja. Agora abri a porta, mas vem um cheirinho de laranja que eu não sei contar pra vocês, não. Que vocês tinham que sentir. Aqui as coisinhas mais básicas. Tirei umas coisas dali também, gente. Tô precisando comprar uns Tupperware, mas não sou louca que nem a minha irmã. Comprar uns potes de plástico mesmo. Porque minha irmã dá R$300 numa vasilha de Tupperware, 100 e pouco no Saler. Não, filho, não tô nesse nível ainda da minha irmã. Então aqui não tem Tupperware, não. Vai Tupperware mesmo. Uns potes. Tô precisando buscar uns potes, porque eu tô sem pote.
Acabou tudo. Comprava tudo na minha mãe, tá? A gente tinha um lugar ótimo, mas acabou tudo, né? Vai amarelando, a tampa vai trincando, a gente tem que jogar fora. Então, bora o que agora? Tudo, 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 ó. Tudo lavadinho. Mas tem que secar, né? A gente, como a gente não tem secadora, bora buscar uns panos de prato, que vai pano de prato. E organizar tudo de novo. Ai, tão prazeroso ver tudo limpinho. Ah, mas deixa eu mostrar um trem pra vocês. O resto da casa está impecável. Vou falar pra vocês que hoje eu não mexi em nada por aqui, nada. Eu falei, hoje eu pego só na cozinha, só na cozinha. Então hoje, tô só na cozinha. Aí os quartos, até fechei a porta. Ó, tudo arrumadinho, tudo limpinho. Porque aí, quando eu acabar de a cozinha, literalmente acabei tudo, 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 tudo. Então, bora que a gente já tá secando, né? Aí, quando acabar os armários, passa um belo pano de chão na cozinha e pronto, o resto da casa tá em ordem. Porque senão a gente não dá conta, não. Quando eu mexo uma coisa, é só em uma coisa. Então, hoje eu só mexi com almoço e com lavar louça. Prontinho, gente. Como em casa só o marido toma café, só quando vem visita, então eu deixei as xícaras menores aqui em cima, que eu uso menos. Minha queijeira que a minha irmã me deu há anos, que eu amo tanto. Aí aqui, esses pratos, na verdade, era pra ser só pra churrasco. Mas não adianta, eu uso no dia a dia. Porque daí tem as travessinhas, tem essas daqui, ó, que dá pra pôr uns petiscos. Vou encaixá-la aqui agora. Esse daqui eu amo, porque eu uso muito no Natal, todo Natal. Mas também uso no dia a dia, não tem por onde. E aí eu fico trocando, né? Aí agora eu coloquei as xícaras, as coisinhas de café da manhã nesse lugar aqui. Aff, aff, aff! Acho que eu acabei. Agora eu tenho uma pia pra secar. Varrer uma cozinha, passar um paninho de chão e ó, e um cheirinho de laranja. Aí ficou esses daqui. Guardar esses daqui. Esse daqui, na verdade, foi meu primeiro jogo de jantar. E eu amo porque é branco, né? Tô precisando comprar um joguinho de prato básico todo, todo branco. Porque daí dá pra colocar, eu que adoro enfeitar a comidinha, né? Então, quando é todo branco, dá pra pôr qualquer cor. Então, só guardar esses daqui e acabei. Só limpar o chão. Nem acredito. A mão, agora eu só lavo no ano que vem. Prontinho, deu certo. Como que eu tinha esquecido, gente? Literalmente, tinha esquecido desses dali. Mas, subi umas coisas lá pra cima, aí encaixei esse daqui no meio. E pronto, deu tudo certo. Gente, literalmente, meus guarda-roupas, minhas gavetas de roupa, meu armário, as prateleiras da parte de produto de limpeza, tudo, gente. Limpei tudo por dentro, tudo por dentro. Olha isso. Lavei tudo isso, passei álcool nos meus talheres. Ó, minhas gavetas todas limpinhas e organizadas. Minha gaveta de bagunça, que é onde fica tudo os trem. Isso daqui, gente, Pedro não sabia andar. Eu colocava ele em pezinho aqui na banquetinha pra fazer pão comigo. Aqui é o rolinho que ele usa pra fazer pão. Daqui a pouco tem férias, vovó. Aí a gente faz mais pão de novo. Aquele é o meu, esse aqui é o do P. Ai... Agora limpar um chão. Ai, não ia jantar não, mas não vou mentir não. Essa mulher comendo me deu uma fome. Ai, Jesus. Acho que eu ainda tenho um pouquinho de macarronada. Acho que eu vou bem esquentar uma macarronada pra me comer. Eu preferia um docinho, mas consegui sobreviver a semana inteira. Mas também quando eu fizer meu bolo recheado, vou comer ele meio tempo, sozinha. Oi, gente, boa tarde. Cheguei no
Doutor Maurício Irata. Vamos ver. Quanto que eu já perdi por aí. Eu ia perdendo peso e pegando de volta. Mas agora não, agora eu vou perder e não quero de volta. Boa tarde. Boa tarde. Beijos, beijos.